Irmãos e irmãs amados, neste momento sagrado, convido você a se recolher em espírito, a fechar os olhos da carne e abrir os olhos da fé. Inspirados pelo livro de Provérbios, essa fonte divina de sabedoria que flui do trono de Deus, vamos nos lançar aos pés do Senhor, em busca de direção, discernimento e cura. Confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos e Ele endireitará as tuas veredas. Oh, Deus Altíssimo, aqui estamos nós, com o coração dilacerado pela pressa do mundo e a alma cansada pelas tempestades da vida. Como filhos famintos por sabedoria, nos ajoelhamos diante de Ti, desejando Te ouvir mais do que ao ruído do nosso próprio entendimento. Porque, Senhor, nossos caminhos estão tortos, nossas emoções estão rasgadas e nossos olhos, muitas vezes, estão cegos pelo orgulho. Senhor, ensina-nos a confiar, ensina-nos a depender. Rasga o véu da autossuficiência e cobre-nos com o manto da Tua direção. Que a sabedoria dos altos céus, aquela que vem do Teu Espírito, invada cada decisão, cada escolha, cada pensamento. Porque quantas vezes, Senhor, erramos ao seguir nossos próprios conselhos. Quantas vezes abrimos caminhos de dor por não Te consultar. Pai, sabemos que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Por isso, aqui estamos com temor santo, com lágrimas contidas, com corações em pedaços, mas ainda batendo, ainda crendo, ainda esperando. Somos Teus filhos, Senhor, cercados pelas batalhas da vida. Alguns enfrentam o pavor das dívidas, outros o terror da enfermidade. Há aqueles lutando contra a solidão. E tantos, ó Pai, com feridas escondidas da alma, rejeições que sangram, lembranças que assombram, sonhos abortados, acusações cruéis. Mas hoje, Senhor, nós clamamos por sabedoria para atravessar o deserto. Não queremos atalhos, queremos Teu caminho. Queremos Te ouvir dizendo: este é o caminho, andai por ele. Desejamos sabedoria, não para parecer sábios aos olhos dos homens, mas para viver de maneira que Te agrade. A sabedoria é a coisa principal. Adquire, pois a sabedoria, sim, com tudo o que possuís, adquire o entendimento. E é isso que pedimos nesta oração. Senhor, entendimento para lidar com o filho rebelde, sabedoria para amar o cônjuge ferido, prudência para enfrentar o patrão injusto, discernimento para não cair nas armadilhas do inimigo, porque estamos cercados de decisões e o mundo nos grita conselhos carnais. Mas nós não queremos seguir vozes humanas, queremos seguir a Tua voz, suave como o sussurro do vento, mas poderosa como o trovão no Sinai. Ó Deus, quantas vezes a nossa alma chora em silêncio e tentamos parecer fortes, mas estamos cansados. Quantas vezes sorrimos por fora, mas por dentro suplicamos por socorro. Mas hoje, Senhor, neste momento de oração, rasgamos nossos corações diante de Ti. Entra no lugar onde ninguém mais entra. Sonda os corredores secretos da mente. Desfaz os nós das emoções confusas. Traz cura ao nosso interior. Cura emocional, Senhor. Cura as feridas deixadas por palavras duras, por abandonos, por traições. Derrama Teu óleo de bálsamo sobre as memórias dolorosas. Renova a nossa identidade em Ti. E mais, liberta-nos, Senhor, das cadeias espirituais. Quantos estão presos a vícios escondidos, a pensamentos impuros, a pactos inconscientes com o medo. Quebra hoje, Senhor, todo laço que o inimigo lançou. Que a Tua luz dissipe toda a escuridão. Estende, ó Deus, Tua mão poderosa sobre nossa casa, nossa família, nossos filhos. Guarda-nos como a menina dos Teus olhos. Cerca-nos com muralhas de fogo invisível. Repreende, Senhor, todo espírito que ronda, tentando roubar nossa paz, nosso sono, nossa saúde. Torre forte é o nome do Senhor, para ela corre o justo, está seguro. Hoje corremos para essa torre, nos lançamos nos Teus braços, nos refugiamos em Teu nome, porque em Ti há abrigo, em Ti há justiça, em Ti há descanso para os cansados. E clamamos também, Senhor, pela provisão. Tu és o nosso pastor, nada nos faltará. Mesmo quando a conta bancária está vazia, mesmo quando os recursos minguam, sabemos que do Teu trono fluem rios de suprimento.
Abre portas onde só há paredes. Cria caminhos onde só há mar. Faz brotar maná no meio do deserto. Ó Deus, restaura os sonhos enterrados. Sopra a vida sobre os planos que desistimos. Reacende a chama no coração daquele que perdeu a fé em si mesmo. Lembra-nos que em Ti ainda há propósito, ainda há destino. Confia ao Senhor as Tuas obras, e Teus pensamentos serão estabelecidos. Então aqui e agora confiamos tudo a Ti. Nossos planos, nossos fracassos, nossos medos, nossa história. Toma tudo. Reescreve nossa narrativa com Teus dedos eternos. Derruba as fortalezas de incredulidade e ergue colunas de fé. Senhor, muitos clamam por justiça. Foram caluniados, humilhados, perseguidos, mas sabemos que Tu és justo. E mesmo que a justiça dos homens falhe, a Tua nunca falhará. Tua balança é reta, Tua sentença é santa, Tua mão vinga os oprimidos. Por isso, entregamos a Ti as causas que doem. Sabemos que o juiz de toda a terra fará justiça. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, mesmo assim confiaremos em Ti, porque o Senhor é fiel, o Senhor é bom, o Senhor é conosco. Senhor, quantas vezes ignoramos o clamor da Tua sabedoria? Quantas vezes, ó Pai, andamos segundo os nossos próprios entendimentos, construindo castelos de areia sobre fundamentos frágeis? O livro de Provérbios nos adverte: confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Senhor, nesta hora santa nos rendemos, que os nossos próprios conselhos sejam calados, que a voz altiva do orgulho seja silenciada, que o barulho do mundo não nos impeça de ouvir o sussurrar da Tua sabedoria que clama nas esquinas, nas ruas, nas decisões cotidianas. Tu és o Deus que instrui os simples, que ergue os abatidos e concede discernimento aos que Te buscam com sinceridade. Que não sejamos como os tolos que desprezam a instrução, mas como os prudentes que edificam sobre a rocha. Derrama sobre nós o espírito de sabedoria, que o temor do Senhor, que é o princípio da sabedoria, seja plantado fundo em nossos corações. Livra-nos, Senhor, dos atalhos perigosos, dos conselhos ímpios, das vozes disfarçadas de luz que nos afastam de Ti. Dá-nos olhos espirituais para discernir entre o bem e o mal, entre a verdade e a aparência, entre a eternidade e o engano do instante. Senhor, que nesta geração distraída, sejamos o povo que ouve o clamor da sabedoria e responde com obediência. Senhor, quando a noite escura invade a alma e o silêncio parece ser tudo o que ouço, lembro-me das palavras do salmista: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e o mais Ele fará. E aqui estou, Pai, aos Teus pés, entregando tudo, minhas batalhas não vencidas, minhas dores escondidas, os desertos pelos quais andei em silêncio, sem que ninguém soubesse. Tu conheces, ó Deus, os dias em que sorrio por fora, mas por dentro há tempestades rugindo. Tu vês, Senhor, os espinhos que a vida lançou sobre o meu caminho, os inimigos que se levantam sem motivo, as palavras afiadas que ferem mais do que lanças. Mas também sei, ó Pai, que Tu és o meu escudo invisível, o meu esconderijo no dia da angústia, a rocha que não se abala. O Senhor é bom, é fortaleza no dia da angústia, e conhece os que confiam nele. Em Ti eu confio, mesmo quando tudo parece dizer o contrário, mesmo quando as promessas ainda não se cumpriram, mesmo quando os céus parecem de bronze, ainda assim eu confio. Grupo 3. O clamor contra a injustiça, Deus justo. Vemos a maldade prosperar e nossos corações tremem. Ainda que a mão se junte à mão, o mal não ficará sem castigo, mas a semente dos justos será libertada. Essa é a nossa esperança, Senhor. Tu és o Deus que vê tudo, o justo juiz. A mãe chorando por filhos injustamente acusados. Há pais desempregados, humilhados, esquecidos. Há famílias sendo despedaçadas por sistemas cruéis. Há inocentes pagando preços que nunca mereceram. Senhor, clama a terra, clama o sangue dos justos, clama a alma ferida do pobre. E a Tua palavra nos assegura que o Senhor será o baluarte do oprimido, o refúgio nas horas de angústia. Não queremos vingança, Senhor. Queremos justiça, que venha do alto, pura, pacífica
e santa. Que as estruturas corrompidas sejam abaladas, que o que está oculto venha à luz e que os que esperam em Ti sejam justificados. Renova em nós a certeza de que os que andam em retidão jamais serão abalados, e fortalece os nossos joelhos cansados, pois mesmo em meio à injustiça, nós Te exaltamos como justo juiz que julga com verdade e misericórdia. Hoje eu oro, Senhor, não só por mim, mas pelos que choram em silêncio, por aquela mãe que não sabe como alimentar seus filhos amanhã, pelo pai que perdeu o emprego e luta contra o desespero, pelos jovens que se sentem sem propósito, pelos idosos esquecidos nos cantos da vida. Senhor, estende o Teu braço forte. Tua palavra declara: fui moço e agora sou velho, mas nunca vi o justo desamparado, nem a sua descendência a mendigar o pão. Então cumpre esta palavra, Senhor, na vida dos Teus filhos. Liberta os que estão presos nos cárceres do medo, cura os que sangram por dentro, restaura os que foram traídos e não sabem mais em quem confiar. Faz chover maná no deserto da escassez, Pai. Dá-nos novamente esperança, como o orvalho que desce sobre as montanhas de Sião, que possamos dizer, com o coração cheio de fé: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Senhor, quantas vezes sorrimos por fora, mas sangramos por dentro. Quantas feridas emocionais carregamos em silêncio, como cicatrizes escondidas sob vestes de normalidade. O coração conhece a sua própria amargura, e Tu, ó Deus, conheces cada lágrima que não foi derramada. Tu sabes o peso das palavras que nos feriram, das traições que nos cortaram, das decepções que nos fizeram duvidar até mesmo do amor. Vem com Teu bálsamo, ó Deus, vem com Teu manto de consolo. Cobre as dores da alma, unge com óleo as feridas mais profundas e cura, Senhor, cura o invisível. Restaura o que foi fragmentado dentro de nós. Tua palavra declara: o coração alegra, formoseia o rosto, mas pela dor do coração o espírito se abate. E nós Te pedimos não apenas aparência de alegria, mas verdadeira alegria que brota da presença do Teu Espírito. Leva embora, Senhor, os traumas, os complexos, os medos antigos. Liberta-nos dos grilhões emocionais da culpa sufocante, das vozes do passado que nos paralisam. Faz de cada lágrima semente de cura, e de cada noite escura um prenúncio do amanhecer da paz. Ó Senhor, tantas vezes fui como uma árvore cortada, sem folhas, sem frutos, aparentemente morta, porque há esperança para a árvore que, se for cortada, ainda se renovará e não cessarão os seus renovos. Aleluia. Tu és o Deus da restauração. Não há sonho enterrado que Tu não possas ressuscitar. Não há lágrima derramada que Tu não recolhas em Teu odre. Por isso, nesta oração, clamo: ressuscita sonhos, Deus. Restaura ministérios, vocações, relacionamentos. Acende novamente a chama do primeiro amor. Reacende a paixão pela Tua presença. Que o Teu Espírito sopra sobre os ossos secos e faça surgir um exército de adoradores. Confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos e Ele endireitará as tuas veredas. Endireita nossas veredas, Senhor. Deus poderoso, Senhor dos exércitos, sabemos que não lutamos contra carne e sangue, mas contra principados e potestades espirituais da maldade. A escuridão tenta nos envolver, o inimigo arma emboscadas no invisível, mas a Tua palavra é lâmpada para os nossos pés. A verdade é escudo e broquel, e o nome do Senhor é torre forte. Os justos correm para ela e estão seguros. Clamamos agora por libertação. Repreende, Senhor, toda influência maligna sobre mentes, casas, famílias. Dissipa as trevas que rondam o nosso descanso, quebra correntes de opressão espiritual. Se há laços invisíveis, cortemos em nome de Jesus. Se há heranças espirituais malignas, desfazemos agora pelo poder do Teu sangue. Onde houver vozes estranhas, silencia com o som da Tua palavra. Envia Teus anjos com espadas flamejantes, cerca-nos com Teu fogo consumidor, e que o Teu Espírito Santo, o Espírito da verdade, habite em nós com autoridade, poder e paz. Tu és o nosso escudo invisível, e em Ti encontramos refúgio seguro contra todo o mal. Tu és o mesmo Deus que fez o mar se abrir, o maná cair, o leão calar. Então por que temeríamos os homens? Por que temeríamos o futuro? Repreende, ó Deus, toda ansiedade que corrói a alma, toda angústia que nos prende, todo o laço do inimigo que tenta nos calar. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Esta é a tua promessa. Ergue-nos, Pai, como colunas do teu templo. Firma os nossos pés sobre a rocha. Envolve-nos com teu manto de glória. Que a nossa casa seja como a casa edificada sobre a rocha, que não cai quando a tempestade vem. Que cada
cada filho, cada cônjuge, cada amigo seja alcançado pelo teu amor irresistível. Guarda-nos, Senhor, de toda seta inflamada do maligno. Sela nossas portas com o sangue do Cordeiro. Senhor, muitos de nós olhamos a despensa e vemos o vazio. Sentimos o peso das contas, a angústia de não saber o amanhã. O coração do provedor da casa se aperta. A mãe ora baixinho, com fé trêmula, mas persistente. E então lembramos, o Senhor não deixa o justo passar fome. Aleluia, essa é a nossa confiança. Tu és o Deus de Elias que manda corvos com sustento. Tu és o Deus de Abraão que proveu o cordeiro. Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente. Por isso oramos por provisão. Multiplica o azeite nas nossas botijas. Abre portas onde não há paredes. Envia recursos de onde não esperamos. Ensina-nos também a plantar com generosidade, a sermos fiéis no pouco, a crermos no teu tempo, que nunca nos falte o pão, mas acima disso, que nunca nos falte a fé, porque o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Senhor, visita os corações feridos agora. Vai naquele quarto escuro onde alguém pensa em desistir. Sussurra ao ouvido: não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Faz com que essa pessoa sinta a tua presença de forma tão real que chore de alívio, de consolo, de fé renovada. Visita os hospitais, Senhor. Estende tuas mãos sobre aqueles que estão em leitos de dor. Tu és Jeová Rafá, o Deus que cura. Cura o corpo, mas também a alma. Cura os traumas da infância, as feridas das perdas, as marcas da rejeição. Faz de cada cicatriz um testemunho, de cada lágrima um rio de cura. E se porventura a cura física não vier, que venha a paz inexplicável que excede todo entendimento. Senhor, quantos sonhos sepultamos antes da hora. Quantos projetos abandonamos no meio do caminho, consumidos pelo medo, pelas críticas, pelas quedas. Tu conheces, Pai, os sonhos que dormem no fundo da alma, as promessas que pareciam esquecidas, as visões que perderam cor, mas cremos. Tu és o Deus que ressuscita esperanças. A esperança adiada faz adoecer o coração, mas o desejo cumprido é a árvore de vida. Restaura, Senhor, faz florescer os desertos. Acende de novo a chama. Toca nos talentos escondidos. Sopra a vida nas ideias abandonadas. Levanta ministérios que estavam em ruínas. Dá ousadia para recomeçar, mesmo quando tudo parece tarde demais, porque os teus planos não morrem e os teus sonhos para nós são maiores que os nossos. Ó Deus, que os céus se abram agora sobre esta oração, que anjos guerreiros sejam liberados com espadas de fogo para lutar por nós, que fortalezas espirituais sejam destruídas, que os grilhões da opressão sejam quebrados. O Senhor é a minha luz e a minha salvação, a quem temerei? Que esta pergunta ecoe em nossas almas, até que todo medo se dissolva diante da tua glória. Sustenta-nos nos dias maus, Pai. Ensina-nos a confiar mesmo quando não compreendemos, a te adorar mesmo em meio às perdas, a te louvar mesmo em silêncio. Dá-nos a graça de sermos como Jó, que mesmo em cinzas declarou: eu sei que o meu Redentor vive. Sim, Senhor, tu vives, e porque vives posso crer no amanhã. Senhor, tu és o justo juiz, nenhuma injustiça escapa aos teus olhos. Os que tramam nas sombras serão expostos à tua luz. O justo pode cair 7 vezes, mas o Senhor o levanta. Pode ser caluniado, humilhado, perseguido, mas a justiça virá. Não virá dos homens, mas do céu. Como está escrito: o caminho do justo é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. Que essa luz nos envolva, que o tempo da vergonha se transforme em tempo de honra, que os que nos acusaram vejam a mão de Deus nos exaltando, e que a nossa justiça venha do Senhor, como um selo sobre a nossa fronte, como bandeira sobre nossas vidas. Senhor, levanta os caídos agora, toca nos corações endurecidos, abre os olhos dos que foram cegados pelas mentiras do mundo, desperta os que dormem espiritualmente, que a tua igreja se levante com autoridade, santidade e compaixão. Que sejamos faróis em meio à escuridão, sal da terra, luz do mundo. Senhor, dá-nos sabedoria, como aqui está em Provérbios. Sabedoria para falar com mansidão, para calar com discernimento, para decidir com coragem, para viver com temor ao teu nome. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Que cada passo nosso seja guiado por teu Espírito, que cada escolha reflita teu caráter. Mesmo em meio à dor, Senhor, nós te adoramos. Mesmo quando não entendemos, confiamos. Mesmo quando perdemos, te exaltamos, porque sabemos em quem temos crido.
E cremos que a tua fidelidade é maior que a tempestade, maior que a noite, maior que qualquer abandono. Como diz o salmista, fui moço e agora sou velho, mas nunca vi o justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. E por isso com lágrimas ou com cânticos declaramos: tu és Deus, tu és fiel, tu és o nosso refúgio eterno. E a ti rendemos glória, honra e louvor, hoje, amanhã e por toda a eternidade. E agora, Pai, depois de tudo que te entregamos, só nos resta agradecer. Obrigado por nos ouvir, por nos amar quando nos sentimos indignos, por carregar nossos fardos quando já não conseguimos, por ser nosso refúgio, nossa fortaleza, nosso esconderijo, nosso escudo invisível. Ainda que os montes se abalem e os mares se agitem, ainda que tudo mude, tu permaneces o mesmo. Habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente. Essa é a nossa escolha, esse é o nosso lar. Que o teu nome seja exaltado em cada lágrima, em cada vitória, em cada espera, em cada milagre. Te adoramos, Senhor, mesmo quando não entendemos, mesmo quando dói, porque sabemos tu és fiel, sempre. E assim encerramos essa oração, não com medo, mas com fé. Não com dúvida, mas com confiança. Não com desespero, mas com esperança viva. Porque sabemos que o nosso Redentor vive. E mesmo que a noite pareça longa, o sol da justiça já desponta no horizonte. Em nome de Jesus, o Cristo vivo, aquele que venceu o mundo, o inferno e a morte, nós oramos e dizemos amém, amém.